Amigos libertários, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre 2020 sem desculpas do Nando Moura, esse cara que é realmente um mestre do capitalismo e um mestre do marketing. Eu não estou sendo irônico, o cara é muito bom e eu vou mostrar todo o passo a passo que ele fez para construir um negócio de sucesso e todas as técnicas de marketing que ele utiliza. Eu posso dizer que hoje ele é um cara, vamos colocar, que ele é mais impressionante do que o próprio Érico Rocha. Os lançamentos desse Nando Moura são simplesmente incríveis e o faturamento dele é muito alto e é um sucesso merecido. De verdade, o cara é muito bom e você vai entender tudo isso no vídeo de hoje. Antes de começar, eu vou pedir para vocês conhecerem o canal do YouTube do Damn Chuck, tá? Vou colocar aqui embaixo na descrição, que é um amigo, tá? Um canal legal que fala sobre economia austríaca também, muito interessante. Também vou dar alguns recados bem rápidos, tá? Primeiro que a gente colocou um conteúdo exclusivo, né, para você ver aqui embaixo no nosso na nossa lista lá no Telegram. O primeiro vídeo, né, ensinando você a investir no exterior, né, de forma libertária. E o segundo vídeo que a gente vai colocar no ar, tá? Vamos colocar até o final do ano aí, vamos colocar no máximo uma semana esse vídeo está no ar, mas você tem que estar dentro da lista para poder receber. São as tendências do mercado para 2020, ou seja, você vai entender o que que vai acontecer em 2020 para você poder estar escolhendo os melhores investimentos. E aí, se você precisar, né, crescer na carreira, precisar, lançar o seu negócio, precisar aumentar as vendas do seu negócio, a gente tem aqui um canal exclusivo pelo WhatsApp para você entrar em contato com a gente. A gente ajuda empresas no Brasil, no exterior. Tenho certeza que a gente pode fazer muita diferença para o seu negócio. E tem mais alguma outra coisa? Tem a última coisa, que é a Money School, que é a nossa escola que a gente lançou aí tem um mês, tá? Já estamos com centenas de alunos. É uma escola com mais de 14 cursos online dentro dela. Muito legal, super acessível. Convido vocês a conhecer. Então vamos começar, pessoal. Primeira coisa aqui, né? Vamos entender quem é o público-alvo do Nando Moura, tá? No curso, né? Os Mestres do Capitalismo, ele coloca, né? Ele coloca, ó, quem é a minha persona? Quem que eu quero alcançar? Ele acaba colocando, né, uma persona muito vasta, ele coloca muitas pessoas. Para quem não sabe o que é persona, é o público-alvo que você quer alcançar, e cada uma dessas pessoas tem uma história, né, que você conta em relação a ela. Mas ele coloca aqui somente assim um nome para você entender quem é o público-alvo dele. Ele coloca, em primeiro lugar, ele coloca estudantes, tá? Em segundo lugar, ele coloca desempregados. A gente sabe que no meu próprio canal, o vídeo mais assistido é um vídeo sobre emprego, que foi um vídeo que eu fiz, né, assim, totalmente de forma casual, e já tem mais de 500.000 de views, né, para você ver que a situação de desemprego no Brasil é muito forte. A gente vive num país extremamente socialista, então, claro, né, poucas oportunidades. Só entender capitalismo para entender isso. Segundo lugar, terceiro lugar, funcionários de empresas privadas, ou seja, funcionários, empregados. Quarto lugar, servidores públicos. E quinto lugar, autônomos. Vamos entender essas pessoas aqui. O estudante, o desempregado, ele está sem grana, né? Então ele quer fazer alguma coisa aí para poder estar rendendo dinheiro. Normalmente essas pessoas, inclusive, muitas estão desesperadas, né? As universidades, antigamente você entrava numa universidade e você tinha, vamos colocar, um emprego garantido. A gente sabe que isso não existe mais, né? Por conta da enorme concorrência e a falta de oportunidade por conta do socialismo que a gente vive no nosso país. O caso de funcionários de empresas privadas são pessoas, né, gente, que estão desmotivadas por conta do socialismo, do passivo trabalhista, que você paga aí mais de 100% de imposto sobre cada funcionário, chegando até 200% de imposto depois de 5 anos que a pessoa trabalha com você. Então, essas pessoas, né, é impossível você pagar um bom salário, né, para um funcionário. É impossível no Brasil. Para você fazer isso, você precisa ser, né, um grande empresário com uma empresa gigantesca. E normalmente, não é uma regra, né, mas a enorme maioria das grandes empresas também estão associadas ao Estado, contratos públicos e assim por diante. Então é difícil, né? A maioria das pessoas ganham mal e o empresário não consegue pagar bem, porque ele tem que pagar metade do salário, tem que ir para o governo, ou então 70% do salário tem que ir para o governo. E o outro caso aqui são servidores públicos que a gente sabe, né, que por conta da inflação chegaram a perder poder de compra de forma absurda. Então também tem muita gente que trabalha para o governo que está decepcionada, está desacreditada, muita gente com depressão, tem muito suicídio, né? Então são pessoas que querem tentar alguma coisa nova. E o último aqui, né, são autônomos. Ele vai falar de empresários e investidores que ele coloca no final, né, que são as pessoas que vamos colocar que podem comprar, mas que não é o público-alvo ideal, tá? O curso Mestre do Capitalismo, tá? Ele também, quando você vai tentar aqui comprar,
ele fechou o carrinho, ou seja, né, ele fez a estratégia do lançamento e da escassez. E aí você pode comprar o livro Mestre do Capitalismo, né, na livraria dele, que é um sucesso absoluto do Nando Moura, tá? E aí você tem aqui, inclusive eu acredito que ele é um dos responsáveis por popularizar o Olavo de Carvalho no Brasil, né? E hoje em dia os dois estão brigados, né? Vai entender essa estratégia do Olavo de Carvalho. Eu realmente não consigo entender. Mas de qualquer forma, ele colocou o livro, né, junto com a pessoa que realmente formulou o curso, né, que é o Ramiro Gomes Ferreira, que é do Clube de Valor, que é um YouTube muito bom, tá? E o cara é muito bom, é um cara muito inteligente, o conteúdo dele é muito bom. Então, assim, Roberto, o que você tem a dizer sobre o curso Mestre Capitalismos? Eu dei uma olhadinha, o curso custava mais de R$ 1.000, né? Talvez um pouco caro, tá? Pelo conteúdo que ele oferece, mas conteúdo de qualidade com certeza, tá bom? A única coisa, né, que a gente pode fazer alguma crítica, talvez que o preço seja um pouco caro, né? Mas aí depende também, valor é subjetivo, a gente sabe pela economia austríaca. Então, se realmente faz uma diferença muito grande na vida da pessoa, se ela conseguiu economizar dinheiro, conseguiu pagar dívida, tá pago o curso, não é verdade? Eu costumo dizer assim que curso online, gente. Acima de R$ 800, eu já começo, né, a falar, não, cara, pensa duas vezes antes de comprar isso, tá? Mas, como eu tô falando, valor é subjetivo. Então, a única crítica aqui seria talvez pelo preço, que eu acho que é um pouco caro, mas com certeza nenhuma, é um curso excelente. O cara é muito bom no Clube de Valor, tá? Então, em relação a isso, eu não tenho nenhuma crítica a fazer. Até virar um pouquinho a câmera aqui para vocês poderem ver melhor. Vamos agora começar, né, para a estratégia de marketing do Nando Moura. Meu nome é Roberto Pantoja, você está assistindo a Investidora Anarquista. Não vamos esquecer de entrar aí na Nova DAX, a nossa patrocinadora. Está com uma promoção da NUS, né, que é a moeda super famosa em uma grande comunidade. E essa moeda agora está listada na Nova DAX, tem a promoção NUS 1010 moedas que você pode estar concorrendo, tudo aqui embaixo na descrição. Então vamos lá, gente, aqui no canal do Nando Moura, né? Qual foi a primeira coisa que ele fez, né? Primeiro ele teve que construir uma audiência, uma estratégia muito comum, tá, entre as startups. Primeiro você tem que ter um grande número de usuários, então você tem que ter um investimento pesado ali em marketing, né? No caso dele, ele não fez marketing, ele simplesmente fez aí, né, um marketing conteúdo viral, né? Ele criou várias formas de alcançar muitas pessoas, várias estratégias extremamente inteligentes, né, fazendo treta com grandes YouTubers. E aí chegou um momento que hoje ele é maior do que grandes YouTubers do qual ele criticava, e ele começou a crescer e pegar audiência dessas pessoas. Então, primeiro ele usou uma estratégia apenas de fazer treta, e eu descobri há pouco tempo num vídeo, eu não sei se foi do Felipe Neto, dizendo que ele apagou vários desses vídeos, né? Então, um cara muito esperto, né? O cara criou aí um conteúdo viral, né? Grandes tretas na internet, atraiu muita gente, ganhou muito assinante, depois apagou os vídeos e aí já estava com todos os assinantes. Então ele passou a ter uma grande base de usuários, né? Para você ter uma ideia, tem uma startup brasileira que eles tiveram 40 mil, né, usuários, a empresa não dava lucro, né, não dava muito dinheiro, e ela foi vendida por dezenas de milhões de reais pelo simples fato de ter uma grande base de usuários. Então, isso é uma estratégia de startup, é uma estratégia muito inteligente, ou seja, antes de você lançar algum produto, antes de você ganhar dinheiro de alguma forma, primeiro você constrói a sua base. No caso do YouTube, a gente sabe que são leads frios, vamos colocar dessa forma, né? A gente tem canais pequenos, né, que tem leads quentes, que tem um engajamento muito grande, que as pessoas ficam muito próximas, né, do YouTuber. Isso acontece, né, tem alguns canais assim. Aqui no Brasil, por exemplo, vamos colocar aqui um canal pequeno que eu acho que tem um engajamento muito forte. Canal do Bitnada, né, de criptomoedas, é um público muito engajado, né? E aí, para você ter um público engajado, gente, você também precisa de muito tempo, né? O meu canal do YouTube, eu não consigo engajar tanto pelo fato, né, que eu tenho duas empresas. Eu dou palestra no país todo, eu faço treinamento. A minha vida é muito atarefada para eu poder realmente estar engajando com o meu público. Isso é, infelizmente, eu estou errado, com certeza absoluta. Engajar, você está sempre presente e conversando com o seu público o tempo todo. E aí o Nando Moura, né, ele tem muita audiência, né, tem muita gente, mas também é um público frio, porque é gente demais, né? Então, se você tem lá, se alcança 1 milhão de pessoas, quantas vão comprar? 1.000 pessoas vão comprar, 2.000, 5.000, que é mais ou menos o que ele vende, tá? Eu vi que acho que o Mestre do Capitalismo ele vendeu 8.000 cursos por R$ 1.000. A gente tá falando de 8 milhões de reais, né? Isso é um faturamento excelente, né? Talvez tenha ganhado até mais do que isso, né, nas duas versões do curso, mas você tem uma noção de proporção de engajamento. Então ele alcançou muita gente, né? E aí você tem aí, né? Você precisa de muita gente para poder estar tá vendendo muito curso. No caso do Bitnada, por exemplo, ele tem uma audiência pequena, tem muito engajamento.
mas não é gente o suficiente para gerar stand de venda, né? Então você tem que ter muita audiência, muito usuário para você conseguir realmente ter um faturamento legal. E aí o Nando Moura sabe disso. Eu não sei como que ele aprendeu isso, se ele é um cara realmente genial em marketing ou se ele está sendo assessorado por alguém. Mas ele chegou, alcançou essa grande audiência, e aí quando ele alcançou essa grande audiência, aí sim ele começou a ganhar dinheiro. Olha só que interessante, isso é uma grande estratégia. Você primeiro cria uma grande audiência e depois você cria um produto, tá? Isso é totalmente, né, marketing americano, modelo de negócio americano, modelo startup. Muito inteligente, muito interessante o que ele fez, tá? E poucas pessoas conseguem fazer isso, principalmente da forma que ele conseguiu construir isso. Aí ele pegou para fazer o um lançamento, né, do 2020 sem desculpas. Então aqui você pega aqui os últimos vídeos dele, né? Ele vai colocar aqui, ó, vamos jogar um PlayStation, né? E você vê que ele tem uma técnica muito interessante, né? Que é difícil de fazer, tá bom? Que você vai e cria um conteúdo viral, né? Ou seja, algo que tá bombando na internet. Né? Só que na hora que você entra no vídeo, a pessoa fala sobre aquilo em 20% do vídeo, 10% do vídeo, e o resto ele fala aquilo que ele realmente gostaria de falar. Né? Muita gente usa essa estratégia, tá? Até o próprio David Jones, do Games RJ, que, cara, eu acho ele sensacional. Ele faz muito isso, tem muita gente que faz isso e funciona. O problema para canais menores como o meu é você conseguir, né, pegar esse conteúdo viral e o YouTube distribuir esse conteúdo viral. A gente sabe, né, que tá tendo muito aí, né, censura para canais, né, de cripto e outros conteúdos de direita, conservadores. Então a gente está diminuindo o nosso alcance. A gente tem canais do YouTube aqui de parceiros, chegou a cair a audiência em 5 vezes. A minha chegou a cair 3 vezes, né? Então a gente está vendo uma grande censura nesse sentido, tá? Então, ele usa essa estratégia, né, que para ele funciona muito bem, principalmente agora que ele é um canal muito grande. Então ele colocou aqui, ó, vamos jogar PlayStation, ou seja, ele tá indo direto para a audiência dele. E aí os cursos dele também tem que ir para esse público-alvo, né? Quem consegue comprar, né, um curso Mestre do Capitalismo? Quem consegue comprar 2020 sem desculpas, né? Quem é esse público? É um público que normalmente tem pouco dinheiro, então ele tem que dividir em várias parcelas, ou então tem que falar para o pai poder comprar esse curso, né? Então, assim, ele tem que usar várias estratégias nesse sentido. E aí ele coloca aqui a imagem, né, do último jogo do God of War, a cara dele, então diretamente se comunicando diretamente com o público dele. Essa é a lógica. Na hora que você entra falando de PlayStation, na hora que chegar lá, ele vai acabar falando, né, do lançamento do curso 2020 sem desculpas. E aí ele faz isso várias vezes até chegar o momento que ele vai lá e faz realmente o lançamento, que tem agora, né, 2 dias, que ele faz junto com o Fernando Sardinha. E aí depois ele chega e faz um vídeo agora, né, colocando a vida injusta de Arnold Schwarzenegger, né? Arnold Schwarzenegger é um nome, é uma palavra-chave que traz muita audiência, então ele atrai toda a audiência do Arnold Schwarzenegger para ele, para vender o curso dele, né? Então tem toda essa lógica, né? Aí vamos lá, gente, vamos aqui para a segunda etapa. Na segunda etapa, né, quando você vai entrar aqui no... Né, no vídeo dele, ele tá gravando vários vídeos na casa dele, né? E como ele ficou muito rico, né? A casa dele é maravilhosa, né? Tem vários ambientes, e aí ele tem um videogame gigantesco, ele tem uma cadeira, né, para poder jogar jogo de corrida, e aí tem a garagem dele, a casa é gigantesca. Então você aí, né, você aciona o gatilho aí, né, realmente da ganância, né? Que a pessoa realmente ela gostaria de ter tudo isso para ela, né? Gostaria de ter essa vida. Então você vai se espelhar nele, né? E quando ele começou a gravar os vídeos, né, que ele morava numa casa simples, que ele não tinha dinheiro, né? Aí as pessoas assim, existe uma empatia de você virar assinante dele, claro que existe, né? Fala, cara, ele é igual a mim, né? Ele é gente como a gente. Existe essa empatia, porém, né, quando ele se torna rico, é muito mais fácil de vender um produto, porque aí já gera-se, né, a ganância do consumidor querendo ser igual a ele, né? Então ele usa todas essas estratégias de forma brilhante, tá? Então quem acha que isso aqui, tudo que ele faz é coincidência, nada aqui é coincidência. Eu não sei se é ele que é tão inteligente ao ponto de construir tudo isso, ou se ele realmente, né, tem alguém por trás dele fazendo tudo isso, né? Provavelmente ele deve ter apoios, né? E aí ele vai chegar aqui e vai falar, né, para você participar primeiro, e aí ele te manda no funil de vendas dele para o grupo no Telegram, que hoje é o que mais faz sentido, né? Porque o mailing, eu fiz até um vídeo exclusivo, tá lá no nosso Telegram, né, no nosso conteúdo exclusivo, dizendo por que que eu abandonei o mailing, né, e comecei a usar o Telegram. Porque a taxa de entrega é maior, porque também não é inconveniente, né, a pessoa, ela vê o grupo lá, se ela quiser. Então é uma estratégia muito legal que vários gurus do marketing estão usando, o Érico Rocha é um deles, né? Então ele manda você lá para 2020.
E ele coloca também, né, sei lá, para se inscrever em alguma coisa. Aí você chega aqui, aí tem aqui o Nando Moura, né, que é o grupo do Telegram. Então você entra no funil e você se torna ali um lead qualificado, né, uma pessoa que realmente tem a intenção de comprar alguma coisa. E aí a gente vai aqui pro Telegram e aqui olha só o tanto de conteúdo que ele coloca exclusivo dentro do Telegram, tá vendo? Ele vai colocando todos os parceiros, aí ele mostra o Fernando Sardinha e ele vai mostrando sempre a casa dele maravilhosa, que ele é muito rico e etc. E pelo que eu entendi aqui, né, o Fernando Sardinha e o outro cara que participa, que eu acho que deve ser a empresa de marketing que está ajudando ele a fazer isso, né? Então, eles, pelo que parece, aqui eles moram nos Estados Unidos, né? Eles nem moram no Brasil. Pelo que eu entendi, pelos vídeos que eu vi, eles não moram no Brasil, moram nos Estados Unidos. E ele vai mostrando vários momentos aqui, a casa dele maravilhosa, o carro dele, e é o tempo todo. E aí ele vai conversando com você, que tem 20 mil membros, tá? A média de pessoas que estão vendo os vídeos aqui, que aparece, chega até quase 50%, tá? 40% da audiência assistindo. 50% é a média, tá? Ele chega aqui a 60, 70%, que é muita coisa. Não, desculpa. A média é 25%, chegando até 50% das pessoas que estão na lista dele dentro do Telegram. Então ele vai falando, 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 e aí ele vai construindo, né, o lançamento dele para ter o dia específico. Olha, vai lançar hoje. E aí tem todo aquele discurso de escassez. É só até hoje, da semana que vem não vai ter mais, e é a sua última chance para você começar 2020, magro, sarado e assim por diante. Aí depois ele vai chegar e vai lançar o produto, ele já lançou o produto, e aí você vai vir para a página dele, né? A página dele 2020, sem desculpas, de novo, God of War, né? Ou seja, já se conectando, né, com a audiência dele. Aí ele coloca 2020 sem desculpas, com a mesma, né, com a logo muito parecida com o Brasil da Nova Era, com Bolsonaro também, que é outra conexão com o cliente. E aí ele coloca assim: quero fazer a minha inscrição agora. E ele começa assim: espertinho aqui não entra, já fazendo uma referência à tribo dele, à comunidade dele, que, né, que chama o Felipe Neto de espertinho, né? Ou seja, várias conexões, cria uma comunidade, cria uma tribo, cria empatia. Cria uma série de coisas, e aí desculpinha também com o Felipe Neto, né? E aí ele vai criando aqui você, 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 que isso é uma estratégia de copywriting, né? Que eu tenho três certificações de copywriting, né? Então eu sei exatamente como é que faz isso. Então tem tudo aqui explicando como que vai fazendo. E aí ele fala aqui, né? Ele fala 0, 0, 101, né? 101 normalmente é que a gente fala em inglês nos Estados Unidos, a gente usa muito 101 para poder mostrar. Para detalhar alguma coisa, né? É fazer um detalhamento daquilo que a gente vai fazer. É 101. Então ele colocou aqui 0101 com essa pegada americana, né? Que ele fala que são exercícios 100% anaeróbicos, papapá, vai falar do curso, né? Ele faz piadinhas aqui, ele coloca aqui, ó. Ative seu metabolismo, resultado em 101 dias. Ou seja, né? A promessa aí de algo rápido, né? Construa músculos. Aí ele mostra aqui a plataforma. Que eu não sei, eu não entendi isso aqui, tá, gente? Mas talvez ele lançou um curso que já existia do Fernando Sardinha. Será que ele criou esse curso junto com ele? Será que essa plataforma 0101 já existia? Coloca aqui no comentário o que que você sabe a respeito disso, né? E ele faz até uma piadinha que ele coloca aqui, ó. É bíceps, rosca simultânea aberta, rosca aberta. Ele faz até uma piadinha na hora de fazer a propaganda aqui, que aí também o pessoal já faz a piadinha, já dá uma risadinha. Tudo 100% planejado, tudo de propósito, tá? E aí aqui com esse, aí coloca compra segura, satisfação garantia, privacidade, etc. Mostra aqui o Fernando Sardinha. Aí para você tirar dúvidas pelo WhatsApp. Legal, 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 legal. Ele mostra todos os bônus. Cara, é a copy, né? A copy tradicional do produto, do infoproduto, dos gurus de marketing. Tem toda, fez todas as lições de casa, tá tudo direitinho, tudo na ordem certa, tá? E aí, o que falar do curso, né, gente? O curso, eu olhei aqui, ele é 12 vezes de 29,70, né? Vamos colocar que à vista deve ser R$ 300, né? Porque a gente coloca aí uns juros para parcelar um cartão de crédito. R$ 297 o curso à vista. Vamos colocar, né? Deve ser mais ou menos isso. E aí, cara, é um preço justo, né? Fernando Sardinha, o que que eu vou falar desse cara? Nada, né? O cara é foda, né? Ou seja, o curso deve ser muito bom, com certeza absoluta. O preço é justo, né? R$ 300, né? Se o cara é gordo e realmente ficar magro. Que o grande problema é esse, né? A pessoa colocar em prática o curso. Mas quem colocar em prática, com certeza vai ficar satisfeito. Então, assim, não tem nada para falar do preço, nem para falar do curso do cara, né? Mas, assim, olha que genial todas, né, as estratégias de marketing que o Nando Moura construiu, né, para poder hoje estar milionário e 100% merecido.